E sabendo que tem gente pedindo pra gente voltar com um tutorial aqui no canal, verdade? Então já deixa o like e vamos aprender uma mágica que ninguém nunca vai conseguir descobrir, e eu te garanto porque eu faço ela até hoje sem eu mesmo saber como ela funciona, mas ela funciona. Sim, a mágica que eu vou ensinar para vocês hoje é uma mágica que você vai fazer ela sem nem mesmo você conseguir entender como que ela funciona, porque ela é tão automática e tão impossível de se descobrir que você com certeza vai terminar a mágica Tão impressionado quanto a pessoa que você estiver fazendo, porque é inexplicável. Bom, primeiro eu vou fazer ela com vocês, para vocês entenderem como ela é boa, e depois a gente aprende. Vamos lá. As 4 Damas do Baralho é o que a gente vai precisar para essa mágica, e mais 16 cartas. Feito, vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Opa, 13, 14. 15, 16, tava faltando só um pouquinho de carta ali. 16 cartas e as quatro damas do baralho. É tudo que você vai precisar para fazer essa mágica. E o baralho não precisa nem ser seu, viu? Pode ser emprestado de alguém. Você vai abrir as cartas assim na mesa e vai pedir para a pessoa que você está fazendo a mágica colocar as damas aqui em qualquer lugar. A única coisa é que elas têm que ficar viradas pra cima. Então vamos supor que eu coloque essa dama aqui, essa dama aqui. Essa aqui e essa daqui eu vou pôr aqui. Não, pouco importa. Até porque depois de fazer isso, você vai pedir para pessoa embaralhar. Ela vai embaralhar, ela vai colocar as damas. Pouco importa. Agora você vai dividir em dois montes ou então você pode pedir para ela dividir em dois montes iguais. Terminou de dividir, você pede para ela escolher qualquer um dos dois montes e virar ele inteiro. Ao contrário. Podia ter sido esse, pode ter sido esse. Se você não quiser encostar no baralho nessa mágica, você nem precisa. Depois você vai pedir pra pessoa pegar uma carta de cada monte, assim, ó, e formar um único monte. Pega uma carta de um, uma do outro. Uma de um, uma do outro. Até acabarem, que aí a gente vai ter formado mais um monte completamente misturado. Completamente aqui, ó, aleatório. Pode até dar um corte nas cartas se quiser. E depois você pede pra pessoa pegar de duas em duas. Duas cartas, depois duas, depois duas. Sempre de duas em duas. E colocando na mesa. E aí agora ela também pode se ela quer por virada assim ou se ela quer virar pouco importa, a única coisa é que tem que pôr duas cartas. Então virei, coloquei virei sei lá virei virei coloquei virei pouco importa tá virei e virei parece que tá tudo muito bagunçado e ainda ela pode dar mais um corte se ela quiser outro corte aqui pouco importa aí você pede para ela dar as cartas como se fosse para quatro participantes de um jogo dessa forma aqui para embaralhar ainda mais tá terminou de dar essas cartas você pede para ela juntar esse monte com o da frente e ela pode pôr em cima pode pôr embaixo onde ela quiser embaixo pode ser esse daqui pode pôr em cima pode por embaixo tanto faz e aí você você ainda fala para ela virar mais um dos dois montes. Qual ela quiser. Esse daqui, por exemplo, vira e junta os dois montes mais uma vez. Tudo muito embaralhado, não é verdade? Não, porque você é mágico e a hora que você mostrar as cartas para pessoa, ela vai ver que somente as quatro damas ficaram. Viradas para cima e todo o restante das cartas virado para baixo. Mais uma vez, para fazer essa mágica aqui, você nem precisa encostar nas cartas, ela é 100% automática. Você vai aprender agora, vem aqui comigo. Mais uma vez, você vai precisar de um baralho. Se você quiser comprar os melhores baralhos do mundo, aproveita para entrar em lojademagica.com.br, Lembrando que na sua primeira compra, se você usar o cupom Primeira Compra, você tem 10% de desconto. Bom, você vai precisar de 16 cartas aleatórias, tá? pouco importa quais são essas 16 cartas. e quatro Quatro cartas iguais. Eu gosto de fazer usando as damas. Mas você pode fazer usando os Ases, por exemplo, os reis. Vai da tua criatividade, tá? Temos as quatro cartas que a gente quer separadas aqui. Você tá pronto para começar? Não precisa preparar nada. Lembrando que se você quiser aprender umas mágicas mais avançadas que essa, mágicas avançadas com baralho, profissionais e até mentalismo, aprender a ler a mente das pessoas, entre em mágicaprofissional.com.br que lá tem todos os meus cursos disponíveis. Você ainda pode comprar o combo com todos eles com um descontaço, descontasso. mágicaprofissional.com.br os melhores e mais vendidos cursos de Mágica do Brasil. Bom, vamos lá. Você vai pegar as 16 cartas e abrir elas na mesa assim. Felipe, meu baralho é uma merda, ele não é da loja de mágica, ele não abre dessa forma. Não tem problema. Você pode ir passando as cartas assim e a pessoa vai colocando a dama onde ela quiser, tá? Não tem problema. Usa sua criatividade aí. O que importa é misturar essas damas lá no meio das 16 cartas, só que com elas viradas. Pra cima, tá? Pouco importa, até porque depois de colocar as damas aqui, a pessoa ainda pode embaralhar quanto ela quiser e nada disso vai mudar o nosso truque de mágica. Ah, só para não esquecer, a gente voltou de verdade aqui com o canal, então tá saindo vídeo toda semana. Tô fazendo live toda terça e quinta também. A gente aprende muita coisa nas lives, muitos tutoriais, muitos reacts. Eu reajo até os vídeos que vocês me mandam de vocês fazendo mágica e logo vai ter campeonato dos inscritos. Então. Terça e quinta às 8 horas eu tô ao vivo aqui no YouTube. De quarta saem os vídeos aqui, muitas vezes tutoriais, reacts também. E de sexta-feira saem as aulas exclusivas para membros aqui do meu canal, da Magic Lab, onde eu ensino as mágicas e as teorias mais avançadas que existem no universo do ilusionismo, que nenhum mágico te conta. É só se você se tornar membro aqui do canal. R$25,00 por mês e você tem uma aula exclusiva por semana avançada profissional. Segredos que ninguém te conta. Bom, voltando aqui, a pessoa colocou as cartas dela lá no meio do baralho, todas muito bem misturadas, ninguém sabe onde é que essas cartas estão. Essa mágica é só você seguir os passos que ela vai funcionar. Pega um baralho, faz junto comigo que você vai ver só. Depois de misturar essas cartas, você vai dividir em dois montes. Você pode colocar 10 cartas aqui, ou então você pode colocar uma aqui, uma aqui, uma aqui, não tem problema, tá? Aqui eu pus 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se quiser misturar mais uma vez aqui, pode. Pode misturar, não tem problema. Depois de feito isso, você vai pedir para a pessoa apontar um dos dois montes e pede para ela virar todo esse monte ao contrário. Vamos supor esse monte aqui. Depois disso, pede para ela colocar uma carta de um monte, outra do outro, uma de um, uma do outro, uma de um, uma do outro, intercalando bem as cartas. Tem dama, tem rei, tem cinco. Tem coringa, tá tudo muito misturado aqui. Feito isso, junta as cartas, pode até falar pra pessoa dar um corte nas cartas, não tem problema, tá? Pois disso você pede pra ela de duas em duas cartas para agilizar colocando elas na mesa. Pode ser viradas para cima, pode ser viradas para baixo, se tiver uma pra cima, uma pra baixo, que não tem problema. Tem duas damas aqui, pode escolher qual que vai pra cima, qual que vai pra baixo. Quero virada assim, quero virada assim. Quero pra baixo, quero assim, quero virar essa, essa não, essa não, essa eu quero virar, essa eu quero virar, essa eu quero virar, pouco importa, tá? Feito isso, você junta tudo mais uma vez, enquadra bem essas cartas. E aí, você vai pegar e fazer o seguinte movimento. Agora você vai dividir elas em quatro montes, assim, ó. Uma em cada monte, vai dividindo, vai dividindo, vai dividindo. Beleza? Até ficar quatro cartas em cada monte. Aí você vai juntar esse monte com o da frente, esse monte com o da frente. Pode ser esse vai em cima, esse vai embaixo. Onde você quer? Esse vai embaixo, tá? Esse daqui vai em cima, desse vai embaixo. A pessoa escolhe, pouco importa, esse vai embaixo, beleza. Aí você fala: escolhe um então e vira ele ao contrário. Eu quero virar esse ao contrário. E aí você mistura os dois, não. Não tem problema, tudo misturado. Vira ao contrário, e a pessoa vai ver que as únicas cartas viradas ao contrário nesse baralho são exatamente as quatro damas, basta seguir os passos do vídeo, fazer junto comigo que vai funcionar, me conta aqui nos comentários se você conseguiu de primeira, de segunda, de terceira, não sai desse vídeo sem deixar o like porque eu demorei pra voltar com os tutoriais e agora que eu voltei você não vai querer me deixar triste, então deixa o seu like, se inscreve se você não tava inscrito, se você tá chegando agora muito bem-vindo, se você chegou há muito tempo confere se ainda tá inscrito, eu vejo vocês na próxima, talvez com um cenário melhor que se você não sabe, eu tô morando numa casa nova por isso que esse cenário novo me Acompanha no Instagram. Se você me acompanhasse lá, você já teria visto onde eu fui morar. No meio do mato, no meio da serra. Se você quiser um tour pela minha casa nova, me fala, eu faço um tour aqui para vocês conhecerem a casa nova antes da reforma e depois. Como é que vai ficar tudo isso daqui? Como vai ficar o novo estúdio? Eu vou mostrando pra vocês tudo lá no meu Instagram, me segue arroba Felibarbiari. Até o próximo vídeo. Valeu!